Como ganhar dinheiro com sua carteira digital da Itaú? Você não sabia que tem como ganhar dinheiro? Sim, o Itaú te desenvolveu vários métodos para você ganhar dinheiro. E nesse vídeo eu vou te explicar quais são eles. Mas antes, rapidinho, já deixa seu like e inscreva no nosso canal. Vamos lá, roda a vinheta, atualizo. E não esquece do like. O aplicativo Itaú IT é semelhante a outros contas digitais e pode ser utilizado para efetuar pagamentos, transferências e muito mais. No entanto, seu grande diferencial está na possibilidade de ganhar cashback com o IT Mania, realizando algumas tarefas bem simples. É isso que eu vou te explicar nesse vídeo sobre o IT Mania e mais um. O que é o IT Itaú antes então? O IT Itaú é um app de serviços financeiros que funciona de maneira semelhante à carteira digital do Mercado Pago. Ou seja, para acessar a plataforma não é preciso ser cliente do Banco Itaú. Além disso, qualquer cartão de crédito pode ser cadastrado como forma de pagamento. Caso tenha interesse, também é possível adicionar dinheiro por meio de transferência ou boleto bancário. Então, ele é uma conta sem vínculo. E como ganhar dinheiro com o Itaú? Pela Itmania, o programa de missões. Para participar do Itmania, é preciso baixar o aplicativo Itaú para Android ou iPhone e se cadastrar ou entrar na sua conta. Ao acessar a tela inicial, role para baixo e clique em Acesso Benefícios. Depois toque em Itmania. Por fim, toque em Consultar Missões no canto inferior da tela. As missões e os valores a serem pagos podem variar conforme a semana. Na primeira semana, para receber R$5 de cashback em até 10 dias, é preciso fazer uma recarga pelo app do It, no mínimo de R$20. Ou seja, nem sempre as missões são tão fáceis. Indicações. Outra forma de garantir uma renda extra no aplicativo Itaú é indicando ele aos amigos e familiares com código de convite. Após realizar as indicações, tanto que indicou ao que foi indicado, recebe R$10. Para cair na conta, quem fez a indicação deve realizar uma transferência de R$5 para o convidado. O valor máximo de faturamento para indicações é de até R$100 por mês, ou seja, no máximo 10 indicações. Então é isso, pessoal. Eu espero que eu tenha te ajudado com mais esse vídeo do Atualizo. Agora te explicando sobre como ganhar dinheiro com seu IT Itaú. Se você gostou, deixe seu like, inscreva no nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!